seus defeitos, suas histórias e seus medos. Todo mundo é diferente, cada um tem o seu mundo na sua frente. Tem também aqueles babacas que não sabem de nada. Então vou te falar que será longa a sua caminhada. Tipo pra você olhar pra mim. Não sou assim. Só faço esse tipo pra você olhar pra mim. Já sabemos que o tempo passa e a gente então percebe que às vezes os olhos ultrapassam o que só poderia ver. Até mesmo aquele beijo que você nunca esqueceu. Portanto, faça tudo o que puder pra ter sempre aquilo que é seu, que é seu. Não sou assim. Só faço esse tipo pra você olhar pra mim. Tipo pra você olhar pra mim. Não sou assim. Só faço esse tipo pra você olhar pra mim. Não sou assim. Não, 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 não. Tipo pra você olhar pra mim. Não sou assim. Só faço esse tipo pra você olhar pra mim. Não sou assim. Só faço esse tipo pra você olhar pra mim. Não sou assim. Janela e mais um dia lindo já nasceu.